que na verdade é uma denúncia apresentada, tá? Ao órgão competente, que é o Ministério Público, tá? A questão da, como o nosso vereador já falou, as vidas importam, tá? Isso é indiscutível. E o atual promotor responsável, tá? Aqui pela comarca de Feira, é doutor Aldo. A gente já entregou, já protocolou, tá? E acredito que agora já pela tarde ele vai verificar o teor da denúncia e já vai dar início à investigação, tá? É ele que vai definir aqui se está havendo omissão de socorro e vai incriminar quem tiver responsabilidade. O senhor vem agora ao Ministério Público impetrar uma ação. Qual o teor da mesma? E dizer que nos corta o coração. Como diretor da Comissão de Saúde em Feira de Santana, a gente está fazendo o que é a nossa obrigação. Eu mantive contato ontem com o presidente, o Emerson Minho, com o Luiz da Feira. Os dois não pôde estar viajando, mas a partir de agora eu vou chamar a atenção dos dois, que possa dar mais uma atenção, porque vidas estão sendo ceifadas em Feira de Santana, e a Comissão de Saúde ela pode fazer mais. Ela pode judicializar, ela pode incriminar essas pessoas que estão omitindo o socorro para essas pessoas que estão morrendo. Elierge Bento dos Santos, 22 dias na Policlínica do Jorge Américo. A regulação é estadual, tudo bem. Se Feira de Santana não tem, lamentavelmente, esse monstrengo foi criado por Dr. Fábio Vilas Boas, de saudosa memória. Diz que até que vai entrar na política, viu? Deus é mais. Porque essa regulação, ela mata mais do que o câncer, ela mata mais do que a AIDS, ela mata mais do que tudo, precisa se rever. E nós temos também aqui, ó, o seu Odivaldo Brito Alves, está lá na Policlínica do Feira 10, sem poder ser transferido. Nós estamos lá com o seu José Raimundo Dias Silva. Vereador, o senhor que é da base do governo Rui Costa, com essa petição, com essa ação, o senhor não está entrando num conflito de ideias? Não é que eu seja da base do governador Rui Costa. Eu sou fã da administração, do homem público, do homem de bem, do homem honesto, do governador Rui Costa, que acabou de comprovar agora numa injustiça que tentaram imputar o mesmo na questão dos respiradores, e o mesmo mostrou que eu nunca tive dúvida que o Rui Costa era inocente em tudo isso, até porque não foi ele, foi o consórcio. Mas independente, acima do governador, acima do prefeito, acima do deputado, acima da Câmara de Vereadores, da Prefeitura, acima de todos nós, está o nosso povo que está sofrendo. Eu fui eleito pelo povo para representar o meu povo, tenho que representar o meu povo. Então, nada contra o governador, até porque eu tenho certeza que o governador pode não ter conhecimento do que está acontecendo, porque como é que o governador vai saber que tem uma pessoa na Policlínica do Jorge Américo 22 dias agonizando? Como é que o governador vai saber que as pessoas estão na Policlínica do Feira 10? Como é que vai saber na UPA? Cadê o hospital municipal, prefeito? Feira de Santana necessita de um hospital municipal, Elias. Não tem hospital municipal. As policlínicas e as UPA não tem estrutura, não tem remédio, não tem nada. Quem vai responder pela morte dessas pessoas? Eu estou fazendo a minha parte, vim aqui pedir socorro ao Ministério Público. Quero pedir ao senhor, doutor Aldo, o senhor que é zeloso, o senhor que tem cuidado tão bem, que tem zelado tão bem pelo Ministério Público, ele peça socorro. Socorro em nome da vida dessas pessoas, porque com vida não se brinca. E eu queria que alguém pudesse me explicar. Se fosse a filha de um vereador, de um deputado, de um governador, de um prefeito, do secretário, né? Da secretária de saúde, que foi nomeada agora, a doutora, que eu esqueci o nome. Tereza. Doutora Tereza. Será se fosse a filha de doutora Tereza Cristina? Será que estava 22 dias na Policlínica do Jorge Américo sem uma transferência? Foi negada hoje a transferência. Será que estaria? Não estaria. O senhor espera que essa ação seja com urgência, urgentíssima, afinal de contas são vidas que estão em jogo. Eu acredito muito no Ministério Público, acredito muito em doutor Aldo.
Perguntar não ofende, doutora Tereza. Não sei, os seus comandados. Pergunta aos seus comandados. Né? Lá aí dessa regulação criminosa. Eu, vereador Paulão do Caldeirão, diretor da CBI, estou falando. Essa regulação ela é criminosa. Eu vou tirar o meu mandato de vereador a partir de agora, Elisa. Todo para falar dessa regulação. Ou conserta, ou eu vou falar o tempo que me der, 10, 15, 20 minutos, segunda, terça, quarta, quinta, e o que eu puder fazer para dar entrevista na TV Caldeirão, site Caldeirão Paulo, os meios de comunicações em Feira de Santana, para denunciar esse descaso, essa vergonha que é a regulação na Bahia e principalmente em Feira de Santana. O meu povo está morrendo por falta de atendimento, por omissão de socorro. Eu quero pedir ao meu governador, Rui Costa, tenho certeza que tem clipagem, vai chegar nele, puxa a orelha desse povo,